A verdadeira intenção por trás de queimar bruxa na fogueira não é o que você pensa. Mulheres possuídas, servas e amantes do diabo, conhecedoras de ervas, poderosas, perigosas, malvadas e ambiciosas. Descritas como inimigas do bem e da paz, tanto mulheres quanto homens foram sentenciados a serem queimados vivos na fogueira por bruxaria e outras heresias. Mas a escolha dessa punição não tem a ver com purificação ou mero exemplo popular, e sim na crença do Apocalipse. A intenção de queimar bruxas e hereges graves era para impedi-los de retornarem à terra para o juízo final. Assim, pela fé cristã, apenas aqueles que mantiveram o pó dos seus corpos cadavéricos, enterrados em um cemitério, que seria um local de descanso, poderiam retornar à terra e serem julgados definitivamente ao céu ou ao inferno por Jesus. Então, para impedir que as bruxas e os demais servos do diabo retornassem à vida, era melhor queimar na fogueira.